Bom, em primeiro lugar, obrigado pela oportunidade, a Sport Zone Aruba, pela entrevista aqui, me dizer que o nosso dia é WBC Hype, caminho com o país tanto a competir no exterior, também no mundo contra outro, para o AC, que ainda tem um título grande, que está o World Baseball Classic Champion, não? Me dizer aqui nós temos, nós como Holanda, nós temos um tremendo time, que passa de dois rounds contra a Tóquio agora aqui, não? E não tenho nenhuma dúvida que não a seguir presta e de uma boa batalha, bom papel, para não conseguir na seguinte ronda. WBC, World Baseball Classic, no caso aqui para mim, está um outro challenge e uma outra oportunidade também com a Maia para representar a Holanda. De caso aqui me dizer que a preparação para a WBC está muito grande, a expectativa também está muito grande como país, e me dizer formando o país de reino, o Kingdom of the Netherlands, nós podemos ser um bom time, agora na 2006, depois na 2009, com me dizer nós temos um time mais bem preparado, que nós podemos dar uma boa batalha e nós podemos surpreender um time que está em São Domingo, que eu queria estar é favorito, teco agora que não, nada é favorito não, tem é torneio aqui, e eu queria nos assar e preparar nos meses bom mentalmente também, e um bom beisebol, que nos pode dar uma boa batalha, e nos pode sair vitorioso em dois partidos, na 2009, que tá, eu queria um momento não, mais grande da minha carreira como um jogador de beisebol profissional. Então, eu queria vou pedir a viver um momento conosco, eu quero de Antias, de Caribe mesmo, eu quero nós temos um fanático com a queda de choque que nos porá, mas assim um bom trabalho, eu quero agora que nada também é confiança também para que o atleta não ande reino, está mais grande e também a oportunidade também para seguir crescer com mencionando o reino também, por aí a oportunidade também, que por representar King of the Netherlands em um beisebol clássico. Então, para mim, eu quero ter um momento na minha carreira muito grande, me poderá contribuir com dois WBC e que nos poderá ser dois bom papel e agora que não também, com uma capa de junga, com uma retira, me poderá o ACT também, com na sigi ku é bom trabalho de sentido ku nanta focus não nga as a team e me dizer é parte disciplina e perseverança tá algo muito grande para ku é team de Kingdom of the Netherlands me espera ku agora que não é tá um motivação para a juventude que tá vindo ku por cair em seleção e representar Kingdom of the Netherlands e para dar um bom papel também e para lançar com a Kibana do Caribe também de uma dona de Itália que por mais trabalho e por representar a Kingdom de maneira mais cita. A ideia para que tudo o que não está sempre gana e dar uma minha apresentação de papel. Me diz que é uma vez que nós fora sali junga e junga contra um time assim grande, assim na opinião number, que nós podemos ganhar para o meu BIA, que é a pressão que está batendo para a Ribanã, e nós somos a beisebol de maneira mais certa. E isso aí está batendo onde é a Yabinã, que nos arraia, que nos pode pôr adiante, que nos pode enfrentar um time assim, não? Que é uma vez que eu vou lá com o time de São Domingo, acaba, bota cair de uma outra maneira, rei. Botei um bom beisebol para pôr um chance. Para nós estava um momento grande que nós acertamos a cabeça, nós somos beisebol de maneira meseta, nós executamos, por nós vamos executar e nós podemos vir com a vitória. De dois vezes nós somos contra nós, mas não avisa que a pressão está ali para nós mostramos um beisebol também, um time mais escarpe, um time mais melhor e por baixo de foco no momento que nós saímos da oportunidade, que nós raia e executamos, e me diga que esse é o qual nós fazemos. De caso de dois vezes, me por aia me a oportunidade de por aia jogada dentro de nove innings, caminho com me está dando right field, me está correndo de momento aí com
Batista dá um soft liner para right field, ainda com bem posição que me estava tratado de right field, me mistura slide para me pôr o antebala me delante. E uma vez com uma slide para o motivo de ilusão, me mistura slide para me pôr o aque bala para me pôr o antebala me delante, que ainda com o ora uma slide, aí a bala está de riba me acaba, com a bala dá de meu ante, passa bom minha mão, vai one and track. E nada, me não ganhava, com todo momento, echt com me pôra echt bisatera abre para me vai pero de mim mês momento na grande sempre me tata sonha com ne e me pôra queira de focus me não abaca vez nunca para uma bem beca ding uma bisa com me tenho direito me fault e de certo local com a passa caminha com me pôra bem dale hit para empatar o ega e depois score e carreira para lagar São Domingo dentro de ano. Caminho com tata um momento opi grande para mim, me querer para tentar Kingdom e país na maneira of país na Aruba, com Antias, com nos fora surpreender um time opi grande, caminho com opi gente a queda de choque e para mim, me querer dar uma vista de um momento na grande de minha carreira como baseball professional. DeJong drives a double to left center. DeJong hits that ball in the gap left center field. DeJong on his way to second. He'll stop there with a leadoff double. Then Kingsell gets the base hit to tie the game. Drive to right center field. Yeah! No momento, estava um momento muito grande, caminho com me tocara com pro meu colega, já foi no hotel acaba e time de São Domingo estava a celebrar, o Fernando estava bem, estava planeja para uma festa depois de Vega, ora não cabe uma conta nós. Caminho com Nanta para querer, o Fernando estava pensa com Nanta logana e para não lo celebrar e vitória depois com nós lo cabe uma conta não. De um hotel que para invitar-nos para despedir de Vega, para nos vir para nós, para nos Cabiunga, para também ter uma festa grande, para invitar vários gente que a Bíblia está no domingo, para private jet, para ter um par de cantantes internacionais, para Mr. Bing, que também está full um hype, que está preparando uma festa boa para depois que a nos Cabiunga conta. Para nós para ir à festa com nós. Pero, me dá querer, o foco de nós estava um foco grande e um foco echt dedicado para nos pôr uma bala na necessidade e ganhar. E me dá querer, uma vez que o Vega acaba com nós, acaba ganhando. Uma vez que uma pizza home plate em Nana, me dá echt uma pessoa que echt sente que nos faz e trabalho. Merecidamente, nos gana merecidamente e nos pode surpreender totalmente. Gene Kingsale then advanced to third on a throwing error, which put the Netherlands 90 feet away from the biggest shocker in the WBC's short history. Ground ball, the glove, a high ball! They did it! They win it! The Netherlands is going to Miami! E para mim, é momento, estava um momento que não lubida nunca mais. E está um momento que é uma sinta que é coisa grande para passar de beisebol. Caminho que vou pôr assim um fouto, mas é o Ega mesmo do nave oportunidade back. E me quer para mim, me aceita algo com uma sinta fora de chiquito. E o Ega do nave oportunidade back. E é só de come true no momento não grande. E é momento do momento grande para mim. E agora o Vega acaba, tour e hype que estava tendo para invitar-nos para a festa que não quer a luta, tour que vai cancelar, não pode querer que nós ganhamos para dois viagens. E me quer tá algo que na LOL recordar para esse dia de vida, ter com a AWE. Hope de dominicano não está acordando de Vega aí. E até esta hora me viajar, até domingo, na América mês, ainda não conheci de beisebol. Está acorda, é um momento aí que não lhe duvida nunca mais. Me diga que é algo que uma echta buta de história, de história de WBC. Está aqui me pôr com um boss grande. Cada vez que eu não papo de WBC,
na Lupapia de Euega, de Kingdom of the Netherlands contra República Dominicana. Com nossa cara na dois via, que não se choque, não, que não seja algo que não vai nunca mais. Seja vai estar um highlight que não se siga muito para sempre. Então, me te quero preparar-te, me estou sumamente contente e me te quero roubar também essa contente de sei que nós de que banda não, por assim algo assim na grande, que tem que dia já ver a loqueta zona e na loqueta parcela dentro do meio de comunicação e também televisão também internacional. Então, ele quer sair um para bem seguro na Kingdom of the Netherlands e também para Aruba seguro para mim e minha família para embrace esse momento e enjoy algo sumamente grande que nos pode lograr. Então, ele quer sair também com motivação para que se não puder bem mesmo por lograr na sonha e por chegar a um evento assim grande ou chegar a e liga de mais algo da grande liga, escutando também por experienciar momento na grande liga. Staff técnico de Holanda, of the Kingdom, vou ensinar, me refiro a um staff técnico conheci para aí, acaba 4 ou 5 anos acaba, cabeça para Hensley Bamba Meulens, que é um grande amigo de mim, me refiro uma pessoa que me tem sumamente respeito também de que é da Promé e o Corsol, a Promé Big League de Antillas, okay? Não na Corsol, de Antillas, que é o Sol Aruba Bonero, Saint Martin, Saba, que é da Promé Big League de Antillas, também de que para mim é uma pessoa sumamente inteligente, sai vega, conhece vega, uma pessoa, um people's person que opina. Conhecê-lo e tem carisma bem e agora que não é manager de seleção de Kingdom me de querer, ele tem um bom coach de staff também com ele que está Ben Tyson, que está coach de terceira base de Vassal, nós temos Wim Fox Martinez, um coach rubiano que tem roupa em Ribana Holanda que tem mais que de mas com 12, 13 anos de seleção holandesa, que forma uma grande parte de parte de bateio. Também não tem Steve Jansen, que é um de pitching coach de seleção holandesa. Agora Bam Bam não tem é manager, mas nós temos Brad Blyleven, que é pitching coach, que é um Hall of Famer, americano holandês, também tem bastante com a seleção de Kingdom para WBC. E também nós temos Sidney de Jong, que está hitting coach também, com a seleção de Holanda para os últimos 4 ou 5 anos também, que estava tá ex-peloteiro também da seleção de Holanda, que tem história tão grande, que pode ajudar a Holanda também, que é campeão mundial e também da WBC e também. Ex-colega de mim que nós somos a Olimpíada mundo também. Eu quero é parte de coaching staff, eu quero que é muito importante, não sabe como não está traindo também, sem dúvida que nós temos o coach Andrew Jones, Future Hall of Famer também, Yuka Sou, Tata Rubiano, eu quero que é algo também grande para nós, que vamos lá com nós, vamos reconhecer isso aí. Andrew incorporado em seleção Holanda há 3 anos passado, que forma parte do coaching staff também, com o bench coach, junto com o Hensley Meulens, que me quer dar esse tremendo trabalho. Agora que não é parte de como está dentro, ou como está forma parte, ou como por chegar de seleção holandesa, me quer dar é parte de preparatório, preparar o mês. Uma vez que eu estava afiliado num time na América, uma chance de um time mais grande, mas sei que aqui da Cuba tem um trabalho mais duro ou mais duro para mostrar o time, para mostrar o Kingdom, para mostrar o Holanda, que eu merecer de Tainana, porque é caso de nós, com a nossa sala de América, vai o Holanda, para ter um staff grande também para nós e para nós também, para não porar. A turma nos com o braço abrir, nos pôr ampliar e melhorar também a liga de Holanda também. O Mita quer ir para a área seguir crescer e Mita quer com não perseverança e não disciplina, seguro,
na loyega mas leu aí atrás de aí e me dizer tá algo com nosso mestre seguro seguro mira e copia final para sobra uma vez que botin algo estruturar e botar se costa maneira me sentar me dizer tá coisa bom não só possível me dizer agora nós de que banda não por cima e também que over também na isso não pode dinheiro.